Muito boa tarde a todos, mas dependendo de como você, qual horário você está assistindo esse vídeo, pode ser uma boa noite, né? Um bom dia, enfim. Esse vídeo, pessoal, é para falar de algumas coisas, né? Que eu nem queria estar fazendo esse vídeo, mas infelizmente algumas coisas a gente faz porque é necessário. Eu achei, necessário falar sobre esse tema porque nem me incomoda muito, mas está incomodando um monte de gente. As pessoas vêm me perguntar o que é que eu vou fazer a respeito. E eu vou fazer nada a respeito, né? Vou deixar rolar como tá. Deixa eu explicar, pessoal. É o seguinte. Me chamo Leudo. Sou de Fortaleza, Ceará. Sou filósofo por formação, sou formado na UES em filosofia. Professor de filosofia durante algum tempo e sou músico, toco na noite. Eu sempre gosto desse cenário aqui por causa do meu violão, né? Mas de uns 5 anos pra cá comecei a me interessar por Rosa do Deserto. Me apaixonei a partir da Rosa Mãe, que vocês já devem ter visto alguns vídeos, e comecei a cultivar ela. Depois comprei outra e outra, assim como muitas pessoas, né? E aí depois aprendi a polinizar, comecei a ver no YouTube muitas coisas e é um mundo, né? Rosa do Deserto é um mundo de coisas. Enfim, entrei nesse universo das plantas, das rosas, né? Das hortas, né? Da questão da permacultura, agroecologia, né? Então eu entrei nesse universo. E depois que eu entrei nos universos das plantas, entrei num universo ainda mais restrito, que foi da Rosa do Deserto. Ok, até aí ótimo. Cultivo, adoro cultivar, adoro cuidar das plantas, certo? E me apaixonei pelas Rosas do Deserto. A partir daí, pessoal, criei um canal, né? Sem muitas pretensões, criei um canal e tudo que eu ia aprendendo, inclusive com outros canais, eu ia fazendo no meu canal, né? E ele tomou até proporções maiores do que eu estava imaginando. Hoje a gente está com mais de 6 mil inscritos. Estamos rumando para os 7 mil inscritos. E eu nem imaginaria que tanta gente ia ser inscrito. De tanta gente. Tem um vídeo da Rosa Mãe que tem quase 60 mil visualizações. Também nem imaginaria isso. Mas está rolando. Eu estou gostando, né? Eu sempre gostei do palco, porque eu era músico e tocava. E eu gosto desse palco aqui, que é o YouTube, para mostrar que eu venho aprendendo com as plantas, para mostrar minhas plantas, né? Para aprender também muito com outros canais. Sou muito grato a muitos canais aí, certo? Muitos canais. Não vou citar aqui porque são muitos mesmo. E assim, aí depois de tudo isso eu criei um grupo no WhatsApp. Criei o um grupo no WhatsApp. Nesse grupo eu resolvi não colocar regras. A única regra era postar coisas sobre o WhatsApp. Oh, desculpe, sobre a Rosa do Deserto, né? Postar coisas sobre a Rosa do Deserto e se ajudarem uns aos outros, porque aí as pessoas poderiam tirar dúvidas, né? Seria como um grande fórum ali de pessoas interessadas em Rosa do Deserto. Entrei em vários outros grupos de Rosa do Deserto, certo? Vários outros. Eu tinha uns 10 a 15 grupos de Rosa do Deserto no meu celular. De WhatsApp. Era mensagem demais, coisa demais. E aí o que eu percebi que todos os grupos tinham muitas regras, né? Eu não podia postar nenhum link do meu canal no grupo, que eu era excluído. Aí eu ia perguntar por quê, né? Fui chamado até de intransigente, né? Porque eu fui questionar, né? Eu, como um bom filósofo, fui questionar o porquê de eu estar saindo do grupo se eu não tinha feito nada demais, apenas tinha postado um vídeo meu, um vídeo pedagógico, educativo, que ensinava as coisas, Rosa do Deserto. Não, não podia. Beleza. Teve um dia que eu fiz uma colheita aqui, e aí eu postei que estava vendendo as sementes. Ave Maria, as pessoas botaram a cara desse tamanho. Não podia. Não pode postar vendas, só quem pode é o administrador. Não pode postar sementes, só quem pode vender sementes também é o administrador. Não pode postar link, só quem pode postar somente o link dos canais deles, dos administradores. E aí eu disse, rapaz, eu vou fazer uma coisa diferente, né? Eu quero agregar valor, eu quero agregar pessoas, eu quero agregar amizades, né?
Porque não me interessa, pessoal. Um grupo do WhatsApp, se ele se acabar, não me interessa. Certo? O que me interessa é as amizades que eu tô fazendo, né? Com várias pessoas do país. O que me interessa é que as pessoas possam ver o meu canal no YouTube. E aí, pessoal, tem uma. Parece que na cabeça de algumas pessoas existe uma concorrência louca. Eu tenho que vender e aquele cara ali não pode vender. Porque senão ele vai tomar os meus clientes. Meu povo, vamos ser mais, vamos dizer assim, menos egoístas, né? Se o meu produto é de qualidade, eu não vou me preocupar com a concorrência, certo? Então, eu, por exemplo, Leudo Júnior, eu não estou concorrendo com ninguém. Eu quero deixar isso bem claro, certo? Não estou concorrendo. Isso não é concorrência, isso não é uma corrida. Isso é apenas um compartilhamento de conhecimentos, pessoal. Estou compartilhando o que eu sei, estou aprendendo com outros e aí vai. E uma coisa que a gente tem que colocar na nossa cabeça, na nossa mente, na nossa vida é: quem ajuda é ajudado, né? Quem ajuda é ajudado pelas pessoas, por Deus, pelos bons espíritos, em que você acreditar. Quem ajuda é ajudado, é uma lei universal. Aí as pessoas ficam com picuinhas dentro dos grupos. Aí eu peguei, me chateei, disse: "Só quer saber de uma coisa? Eu vou sair desses grupos." E aí eu fiquei, continuei ainda em quatro grupos. Muitas pessoas vieram até a mim e disse: "Leudo, como é que tu fica, deixa as pessoas postarem no grupo, no teu grupo? E aí elas também têm um grupo no WhatsApp, mas que ninguém pode postar lá, porque senão é excluído." Aí eu tive que responder, né? Eu disse: se eu excluir essas pessoas, eu vou ser igual a elas. E eu não quero ser igual a elas. O meu grupo do WhatsApp, que chama-se Adênio Ceará, ele vai continuar sendo um grupo livre, onde pode entrar quem quiser, certo? Contanto que haja respeito, tanto que haja respeito, contanto que as pessoas foquem nas rosas do deserto, tá bom? E o principal objetivo é uns ajudarem os outros. Principalmente quando eu entro lá, eu falo: "Ó, a primeira coisa que você entra nas conversas, você vai ver se tem alguma coisa que você pode ajudar. As postagens anteriores, tem alguém com dúvida, se tem alguém que postou uma foto, às vezes uma foto que a pessoa posta, você elogia, aquilo ali já é uma ajuda. As rosas do deserto, o trabalhar com plantas ajuda muitas vezes em depressão, né? Ajuda muitas vezes para você tirar o pensamento fixo em algum problema. Tá bom, pessoal? Então é muito importante essa ajuda que a gente dá uns aos outros, não só em questão de compra e venda, pessoal. Compra e venda, isso é uma coisa muito miserável. A gente sim tem muitos produtores que necessitam disso para viver. Eles podem postar no meu grupo, sim, podem. Tá bom? Tem muita gente que entra lá só porque quer comprar e não conhece, então pode sim também. O que eu aconselho para todos: pesquisem. Pesquisem muito antes de fazer uma compra. Tem muita gente se aproveitando aí da inocência dos outros. Gente vendendo sementes que são compradas pelo AliExpress, pelo eBay, né, por outros sites internacionais que você compra. 1.000 sementes tailandesas de boa procedência por R$ 200. 1.000 sementes. Aí a pessoa quer vender uma semente por R$ 7, por R$ 10. É um absurdo, pessoal. É um absurdo. Então pesquisem, certo? Tem muita gente aí que já é, sei lá, milionário, né? Tem os seus grandes jardins, uma grande produção mesmo que vem pro Brasil todo e você vê que a pessoa é rica, tem muito dinheiro. E eu não sei por que ainda continua vendendo num preço exorbitante, porque tem gente que ganha seu dinheiro e vende num preço abaixo, né? Então pesquisem. Tem muita gente boa aí no mercado vendendo suas plantas. Vou dar só um exemplo aqui. A R$ 50. Enquanto tem outras vendendo a mesma planta
Às vezes com caldex menor por 80, 90, 100, R$ 150. Certo? Então pesquisem antes de comprar sementes, antes de comprar planta, tá bom? E é isso. Então, a pessoa que não deixa eu postar o vídeo no grupo dela, né? Eu não faço questão de ficar no grupo dela. E se ela quiser entrar no meu para postar, pode postar. Porque se eu fosse excluir ela também, eu seria igual a ela. O que eu quero dizer é que, pessoal, vamos abrir a mente. Vamos colocar na nossa cabeça que a gente, quanto mais pessoas a gente agregar de valor, de amizade, de coisas verdadeiras para nossa vida, mais a gente ganha. Meu canal começou um dia desse, mas eu nunca tive picuinha com nada, com nada. Tô aprendendo, sou um aprendiz, certo? Não sou grande produtor, tenho minhas plantinhas aqui, são poucas. Mas estou aprendendo a germinar, estou germinando, eu acho que devo ter no máximo uns 200, 300 plantas ao total. Vou vender? Não sei. Provavelmente vou vender mais pra frente. E outra coisa, isso é muito importante porque muitas pessoas estão produzindo, pessoal. Muitas pessoas estão produzindo. Então essas pessoas que estão vendendo plantas com preços exorbitantes não vão mais vender. Porque você vai pesquisar agora antes de fazer uma compra. Pesquise, vá nos sites, tente fazer uma conta no PayPal, que aí você consegue comprar sementes da Tailândia, você consegue comprar sementes de outros países por um preço muito barato, de centavos, certo? E não pagar R$ 5, R$ 7, R$ 10 numa semente. Tá bom, pessoal? Pesquise. Esse vídeo é mais para uma explanação sobre a situação, as picuinhas do WhatsApp, que eu tô fora, galera, tô fora. Eu quero é paz, eu quero é cuidar das minhas plantas, dos meus cachorros, dos meus filhos, da minha família, da minha casa. Eu tenho muito o que fazer. Eu tenho que estudar, eu tenho que trabalhar. Tenho muito o que fazer para ficar me preocupando com essas picuinhas. Então, no meu grupo, Adênio Ceará, vou colocar o link aqui. Você pode ir lá vender, né? Mas coloque a mão na consciência. Se você tem um grupo também, deixe outras pessoas entrarem, deixe outras pessoas venderem. Compartilha o espaço que você tem, porque aí, ó, Deus vai te dar um espaço bem maior, meu irmão. Beleza? Então, tamo junto nessa jornada aí, aprendendo com essas plantinhas e aprendendo a cuidar delas, né? É isso aí, galera. O vídeo ficou um pouco longo, mas é um pouco de desabafo, né? Dessa trajetória que a gente tem aí com as plantas, tá bom? Quero mandar um abraço para todos aí do grupo Adênio Ceará. E que não se preocupem, não se preocupem. Quem está no caminho errado, Deus cuida. Quem está no caminho certo, Deus cuida. Cada um vai pagar segundo as suas obras. Não se preocupem, galera. Não se preocupem com picuinha, não se preocupem, certo? Fiquem nos grupos onde vocês se sintam bem e nunca esqueçam, pesquise bastante antes de fazer suas compras. Tem muita gente se aproveitando da inocência e do amor que a gente tem às adênios, o amor que a gente tem às rosas do deserto. Estão se aproveitando. Se passam de bonzinho, mas no final não são bonzinhos, são apenas uns vendedores que querem que só eles vendam, que querem ficar ricos e etc. Que o amor à planta, ó, fique em segundo plano. Tá bom? Então é isso. Grande abraço. Leandro Júnior, Rosa do Deserto. Tamo junto aí. Qualquer coisa, pergunta aqui ou entra no grupo. E aí a gente lá se ajuda, tá bom, galera? Grande abraço.